dia a todos. Nesta segunda-feira, a presidenta Dilma Rousseff tem agenda em Minas Gerais. Às 10 horas da manhã, em Confins, ela assina o contrato de concessão por 30 anos do Aeroporto Internacional Tancredo Neves à iniciativa privada. O consórcio AeroBrasil vai investir nesta concessão cerca de 3 bilhões e 500 milhões de reais. Às 11h05, em Belo Horizonte, a presidenta participa da cerimônia de formatura de 1.500 alunos do Pronatec, no Minas Centro. E no meio da tarde, às 16h10, em Contagem, a presidenta Dilma Rousseff vai entregar 151 máquinas do PAC-2, o Programa de Aceleração do Crescimento do Governo Federal. São motoniveladoras e também pás escavadeiras que vão auxiliar na conservação de estradas vicinais de municípios mineiros. Daniela Almeida, direto do Planalto.